Olha o tamanho da barriga da Elaine, cara. Olha isso. Caraca, mano. Olha a torta aqui mexendo. Ah, tá mexendo. Deu umas porradas aqui. Caraca. Olha. Galera, estamos finalizando de organizar aqui, hein, cara. Olha aí que da hora que já Olha tá. Que louco que ficou. Aí, ó. As prateleiras que a gente montou. Colocamos as mochilas tudo aqui já. São dois modelos. Tem esse modelo aqui e esse modelo aqui. As shoulder bags novas também, que tá muito louca. Depois eu vou mostrar com detalhes pra vocês. A gente vai fazer um conteúdo muito legal desse, amanhã, dessa equipa aqui. A gente vai buscar mais um modelo shoulder bag, a modelo feminina e a carteira. Isso mesmo. E aproveitando que nós estamos aqui, ó, olha esse kit que louco que está aparecendo na tela aí. De R$139,90 por R$89,90, mano. Vem um chapéu, um boné do Pug, style esse boné, uma regata, um par de meia, um chaveiro e um adesivo. Só que é poucas unidades. É um kitzão, deve ter uns 12 kits desse por R$89,90. Então corre lá e já garante. E também tem os últimos 12 pares de tênis. Deixa eu até menos agora. Ó, disponível. Os últimos 12. A R$89,90 qualquer modelo. Tem número 37, 39, tem 40. Tem um 40 só. Então corre lá pra garantir. 39 também tem. E é isso. Em breve. É, e a camiseta rosa do Pug a gente repôs também aí, ó. Tem bastante estoque aí da camiseta do Pug. Então bora que bora, muito produto bacana aí, galera. Colocando a manta térmica dupla. Segunda-feira, Elaine alimentando os dogs. Tá meio escuro aqui, deixa eu virar aqui pra falar com minha gata. Aí. Oi, gente. Quarta-feira, temos exame 3D pra ver o rostinho da 4D. Isa. 3D e 4D. 5D, 6D. Tem até 5D, mas só existe o 3D, você tá ligado, né? 4D ainda não existe. Então, eu perguntei pra moça, a moça falou que o 4D existe sim. É? Então, desculpa. A gente vai ver, se a Isa deixar, a gente vai ver o rosto dela quarta-feira. É. Vê se parece comigo ou com a Elaine. Tá baixo aqui, ó. Porque a gente fez exame esses dias, a cabeça dela tá aqui, ó. E os joelhos aqui e as perninhas aqui, ela tá encaixada já. Aliás, por isso que minha barriga tá assim, ó. Por isso que a barriga da Elaine tá pontuda. Ela tá de cabeça pra baixo. Que loucura, né? Doideira. Mano, essa vista ficou perfeita, né, amor? Não tampou nada. Você vai ver a hora que colocar o telhado, ou a telha, né? O cimento. Sim. Vai ficar bonito. Nós tava preocupado, graças a Deus, não tampou nada a visão aqui. Nem ficou perfeito. Deus é bom demais. Deu tudo certo. Essa manta dá um reflexo, né? Dá. Eu tô analisando aqui, mãe. Ai, que lindo. Tô com um pouco de sono. Que eu já analisei muito hoje. É o gerente de obra. O chapéu. Olha pro pai. Chapéu de Pug. Rapaziada, a gente ficou hoje até a hora do almoço. Nossa, tô cheio de fio de caqui na boca. Porque chegou o eletricista aí e trouxe os material que amanhã ele já vai começar. Porque como a gente mudou o estilo de forro, né? Não vai ser mais gesso. Ele precisa passar a fiação das luminárias por cima. Tá ligado? Eles passam por cima. Só os pontos de luz. Aí o resto vem tudo por baixo. Tomada, interruptor. Olha os canão aí, ó. Ó, esses amarelinhos, tá ligado? Que passam na parede. Olha isso aqui, mano. Parece uma sucuri, cara. Será que dá pra eu gritar aqui? Elaine! Elaine! Filó! Olha o desesperado. Filozinho! Você acha que vai aparecer comigo ou com sua filha? Misturado. Eita! Eu também. Imagina, nariz de batata meu. Nossa. Com seus olhos. Não, eu queria a cor dos seus olhos. Esverdeado. Se puxar essa palaninha, vai ficar muito linda daí, ah. Né? Ai, puxa saco. Puxa saco. Se a dona Maria estivesse aqui, ela ia falar: fala, meu Deus, não, pai, o João, nosso, o João. Não, o João é lindo. Depois da saga do pneu, agora saga da bateria.
Essa porcaria de bateria arriou. Não tá dando nem sinal de vida o carro. Você gira a chave, não faz nem barulhinho. Ô, trem, só foi te trocar pneu, agora tudo quer trocar? Vou falar pra você, viu? Tem que esperar agora. Liguei no delivery de bateria, deve tá vindo aí já. E o cara tava colocando a manta na outra parte lá da casa. Aí essa parte já tá pronta pra receber a telha já. Tá tudo perfeito já. Aí, ó. Mano, ali fica fresquinho ali de baixo. Olha que da hora. Em tudo vai a manta. Vamos ver se agora a galera trocou a bateria. Pode pá? Glória a Deus. Tava com medo que não fosse bateria. 34 graus. Pode desligar? Pode desligar. Galera, paramos aqui num lugar próximo do escritório para imprimir a planta. A planta do tamanho bem grandona, assim, pro eletricista, pedreiro. Vai imprimir a planta, oi? E uma cópia para deixar com a gente, porque a gente tinha duas cópias. Uma ficou com o cara que fez o muro e a outra tá com o cara das madeiras. Só que como eles são de Valinhos, o horário que ele veio aqui hoje de manhã a gente não conseguiu pegar. Então a gente já vai imprimir para deixar pros caras. Aí o cara da elétrica vai pedir pra gente colocar todos os pontos, tudo certinho, o jeito que a gente quer de energia. Pra ficar mais fácil, que amanhã cedinho ele tá lá. Aí, ó. Tão precisando, hein, ó. Colher caqui. Acabou caqui, vintão, hein. Pode ser, Helene? Tô aceitando currículos aí, a gente faz um teste antes. Acabou caqui, vintão. Ai, demorei uns segundos pra entender. É muito besta esse João Paulo. Eu já soltei essa piada antes. Foi sucesso. Que a gente vai gravar amanhã. Que amanhã eu vou levar meu pai pra vacinar, cara, a primeira dose. E vai ser legal. Eu vou mostrar pra vocês. Porque eu vou junto, porque meu pai não dirige mais, né? E minha mãe fica meio assim pra dirigir. Aí eu vou junto e eu vou levar o João, porque eu vou filmar, né? Porque eu fiquei sabendo aí que em alguns lugares aí, não sei se é São Paulo, se é Brasil. Tá ligado o carro? Tá. Então, tem uns lugares aí no Brasil que eles estão aplicando. Cara, vocês chegaram a ver isso? Que vergonha! É vergonhoso, cara. O enfermeiro, a enfermeira, ele aplica, chega a colocar a agulha, só que não coisa o líquido. Se você não tiver ali... Assim, aqui em Jundiaí, nós não sabe disso, né? Mas a gente vai mesmo só pra gravar o momento, mostrar pra vocês, compartilhar isso. Que é um momento, né, legal pra gente também, do que a gente tá vivendo. Mas, cara, como pode a capacidade do ser humano fazer isso com o outro, né? Com a outra, com o próximo? Muita, muita ganância, né, cara? Isso é muito, muito triste, você ver o ser humano fazendo isso, né? Saímos lá da casa rapidão. Trouxemos nosso sogro aqui pra vacinar. Hoje é dia dele vacinar, olha que legal. Dá um sorrisinho aqui. Eu vi de chapéu, né? Vacinar. Ó, quem é que vai vacinar hoje? Primeira dose. Tá animado, pai? Oxe, eu tô confiante em Deus desde o primeiro dia da pandemia. É, né? Não tem preocupação. Tá na mão dele, ele falou que o filho... Você fica olhando a agulha, hein? Se vai entrar mesmo, hein? Não pode entrar? Não. Não sei, vamos ver se eu posso entrar. Então, pai, tá confiante? Ah, eu tô. Eu acho que... Me acreditado, filha. O que Deus escreveu, o homem não apaga, né? É. Nós vamos fazer o procedimento para que nós... Aqui tem um buraco. Eu tô vendo. Depende a êxito, né? É. Os que tiver de ir, vai embora. O Jerônimo não foi ontem. É. Negão não está em estado grave. É. Então eu acho que quem tiver que passar, vai passar. Olha o João lá, ó. O João ali, ó. Tá. Menino, tá bem.
Pronto, tá segurando. Ó, João, que organização, viu? Olha que rápido. Nossa, cara. Em menos de 2 minutos. Meu parabéns pelo site, sem dúvida. Ó. Pela organização. Deixou o like. Não, tem que deixar. Porque, cara, o dói cheiro... esse pouquinho? Dói? Mas nem cheio de agulha. Eu nunca tive medo de injeção. Cutucada nem doeu. Não, tá fora. Você tem a cabeça. Deixa eu ver se tá sangrando, deixa a Sônia dar uma olhada. Pode virar, pode jogar ali. Tá tudo bem, tá bom? Aí sim, hein? Aê, a próxima é a mãe. Ah, então, você se for todo assim? A segunda parece que é na bunda. É? São desse tamanho. O pai tomou a Coronavac. Coronavac? É. Fala ali na hora. Tá. Coronavac é do Butantan, né? É, tá aqui, ó. Vou guardar isso aqui bem guardado. Butantan. Nossa, teve pessoas que ficou 5 horas na fila. Aqui foi rapidinho, mano. Gente, não chegou nem pra sentir. Que legal, mano. Tem uma vacina, que top. Aí daqui a pouco, tum, cai do... Daqui a pouco, pá, tchau. Vai para enterrar o peão. Aê, tomou. Aê, tomei, pum, cai. Sai na rua, atropelado. Hoje cobriu todo esse lado aqui, ó. Com a manta térmica. Já tá tudo pronto já pra chegar encaixando aí a telha. Que é a parte da calha, ó, da casa. Esse lado aqui, ó. Não põe madeira porque é a laje, né? Então aí eu não sei como vai ser. Mas a parte de estrutura aqui de madeira, acho que foi tudo já. Olha aí, ó, parte da garagem. Mano, o telhado é cheio de curva, ó. Se liga. Aí também já tá tudo a parte de calha. Tudo curvado. Garajona, né, mano? Eu achei. Achei grande. Cabe 2 carrão aí. Ficou legal pra caramba isso aqui, velho. Parte elétrica aqui, ó. Já tá toda passada já, hein. Passada que eu digo assim, o cara já deixou tudo no esquema, ó. 2 lâmpadas aqui, ó. Na cama, tá vendo? As cavas aqui, é tudo as lâmpadas já. Parte de tomada, acho que vem depois. Aqui onde tem o forro, ele já deixou tudo certinho. Aí, ó. Tudo aqui, ó. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lâmpadas aqui na cozinha. Tem aqueles pendentes também, tá ligado? Aí, ó, como ficou show de bola. Nossa, tô ansioso na hora que vim com forro aqui, hein? Colocando forrinho em tudo. Aí vai ficar bonito o trem. E pensa num lugar fresquinho que tá. Vai ficar muito bom, mano. Que top. Feliz demais. Que a obra começou a andar, né? De novo. Já tá a milhão. Olha. Final de tarde aqui na varanda, tomando café. Olha a visão. Aí. Que delícia. Esse muro ainda a gente vai rebocar, vai fazer uma calha, vai fazer tudo bonitinho. Imagina quando tiver com a parte de jardim toda feita, com a piscininha, com tudo. Vai ficar lindo demais, cara. Ah, Deus, obrigado. Sonho. Sonho demais. Imagina a Isa correndo aqui. É louco.